E hoje nós vamos meditar juntos o Salmo 24, que diz assim: Recordai, Senhor, a vossa compaixão. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos e fazei-me conhecer a vossa estrada. Vossa verdade me oriente e me conduza, porque sois o Deus da minha salvação. Recordai, Senhor, meu Deus, vossa ternura e a vossa compaixão, que são eternas. De mim, lembrai-vos, porque sois misericórdia e sois bondade sem limites, ó Senhor. O Senhor é piedade e retidão e reconduz o bom caminho aos pecadores. Ele dirige os humildes na justiça e aos pobres ele ensina o seu caminho. Recordai, Senhor, a vossa compaixão. Amém. Caro irmão, cara irmã, votos de paz e alegria para você. Cantamos hoje o Salmo 24 com o refrão: Recordai, Senhor, a vossa compaixão. Por esse Salmo, pedimos ao Senhor que nos ensine a caminhar segundo a vontade dEle. É essa a súplica tão explícita da primeira estrofe, que fala de caminho e de estrada. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos e fazei-me conhecer a vossa estrada. Vossa verdade me oriente e me conduza, porque sois o Deus da minha salvação. O que melhor poderia servir de orientação e condução nas estradas do que a verdade? A lembrança das palavras de Jesus vem imediatamente ao nosso coração. Lembra-se de como Ele se apresentou a nós? Ele disse: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Esse pedido, Fazei-me conhecer vossa estrada, ó Senhor, se fundamenta na experiência da bondade, da ternura e da compaixão de Deus, na misericórdia e na bondade divinas. Assim, reza a segunda estrofe: Recordai, Senhor meu Deus, vossa ternura e vossa compaixão que são eternas. De mim lembrai-vos, porque sois misericórdia e sois bondade sem limites, ó Senhor. Ele não só mostra os caminhos, mas, cheio de piedade, Ele mesmo reconduz ao bom caminho aqueles que se perderam ou dispersaram. Cuida especialmente dos humildes e dos pobres, como canta a terceira estrofe. Escute comigo. O Senhor é piedade e retidão e reconduz ao bom caminho os pecadores. Ele dirige os humildes na justiça e aos pobres Ele ensina o seu caminho. Os caminhos do Senhor são acessíveis a todos os que escolhem os valores da verdade e do amor. Guardar os preceitos do Senhor é tomar a direção de seus caminhos. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos e fazei-me conhecer a vossa estrada, reza o Salmo 24. Papa Francisco disse que o ano jubilar da misericórdia nos colocou na estrada da caridade. Confira suas palavras. Termina o jubileu e fecha-se a porta santa, mas a porta da misericórdia do nosso coração permanece sempre aberta de par em par. Aprendemos que Deus se inclina sobre nós para que também nós possamos imitá-lo, inclinando-nos sobre os irmãos. Que possamos sempre clamar ao Senhor, que Ele recorde a sua compaixão para cada um de nós. Vamos juntos entoar o Salmo 24. Recordai, Senhor, a vossa compaixão. Recordai, Senhor, a vossa compaixão.
vossa compaixão. Recordai, Senhor, a vossa compaixão. A saudade que muitos sentem de regressar à casa do Pai, que aguarda a sua chegada, é suscitada também por testemunhas sinceras e generosas da ternura divina. A Porta Santa, que cruzamos neste ano jubilar, introduziu-nos no caminho da caridade, que somos chamados a percorrer todos os dias com fidelidade e alegria. É a estrada da misericórdia que torna possível encontrar tantos irmãos e irmãs que estendem a mão para que alguém a possa agarrar a fim de caminharem juntos. Compreendemos então que o caminho do Senhor é a estrada da caridade, da misericórdia, da fraternidade. Nosso caminho quaresmal precisa estar assinalado com as obras de misericórdia, expressão de nossa adesão ao reino de Deus revelado por Jesus Cristo. Que os exercícios quaresmais e as obras de misericórdia despertem seu coração para reconhecer nos irmãos e irmãs a presença daquele que se fez homem para nos salvar. Deus abençoe você, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.